Campeonato Paulista. Foi na bola, foi legal, foi bom o corte feito ali pelo Carlos Henrique. Recupera o time da Ponte Preta. Bola pro Aleph, camisa 7. Bem na marcação, Carlos Henrique. Bem na marcação. Tá ganhando todas ali o Carlos Henrique. Fonseca não se conforma. Olha o time da Ponte Preta chegando. Contra-ataque, Rafael. Bem, bem, Carlos Henrique de carrinho. Igor, cruzamento na área. Dominou, olha o time da Ponte Preta chegando bem ali o Carlos Henrique. Olha o contra-ataque do Botafogo, William. Escanteio para o Botafogo, levantamento para ali, o toque de cabeça, gol! Do Botafogo! Faz a festa o time do Botafogo, camisa número 3, Carlos Henrique, subiu de cabeça. Posse de bola para Ponte. Lançamento. Carlos Henrique de cabeça tira. O Fábio Pimenta. Entra em profundidade na cobertura. Carlos Henrique coloca para fora.
Vem o Michael pra frente, vai buscar Rodolfo. Tá ali na marcação do Rodolfo, Carlos Henrique. E o Carlos Henrique fazendo marcação firme, homem a homem ali com o Rodolfo. Carlos Henrique foi até o final, acabou ganhando a posse de bola.